pessoal, muito bom dia, sejam bem-vindos ao Dicas de Pescas, eu sou o Rivaldo Ribas e hoje vou falar mais um item que você deve ter na sua caixa de pesca, tá? Um item muito importante são os empates em aço, tá? Esse aqui é um chicote de aço, você compra, é baratinho, tá? Ele vem com um girador, tá? Esse aqui é preto, mas também tem na cor in natura. E vem com snap. É muito utilizado para pescaria de espada, tá? Fazer o chicotinho para a espada. Para currículo também, tá? É ótimo para currículo. Você coloca a sua isca aqui, né? Artificial, ela vem trabalhando, tá? Na espada, a gente coloca, né? Depois da montagem pronta, a boia, o chicote, que aqui a gente pode colocar aqui o cialume, né? É um outro item que eu vou falar também para vocês. E a gente coloca a isca, evidentemente já tem aqui o encastoado em aço, né? Uma garateia, já estará com a sardinha, né? Que é a isca. E aí você fecha ele aqui, né? Então você vai ficar com um luminoso aqui, né? Ou até se você quiser, você põe um pisca, né? Geralmente põe um pisca mais abaixo. Mas o que acontece com esse empate, e é isso aqui embaixo, então, o peixe ataca aqui, não vai ter nenhum problema, se ele também tentar virar, porque a espada corta muito fácil a linha, não vai conseguir cortar sua linha, tá? No currículo também é bom por causa disso, apesar que no currículo o pessoal está preferindo perder mais iscas, mas ter mais ataque usando o fluo carbono. Depois a gente vai entrar nessa matéria aí, tá? Mas, esses empates de aço são muito importantes para peixes de dente. No currículo, por exemplo, a sororó, a canchova, ela ataca, então acaba cortando. Então o empate de aço ajuda aí muito. A espada também, com os dentes dela, também acaba acabando com a linha e levando embora a sua isca. Ok? Então, não esqueça, é barato, isso aqui eu acho que não deve custar, acho que nem R$2. Mas se você não quiser comprar e você quiser fazer, eu também tenho um vídeo que eu mostro como você faz esse encastoado aqui, tá? Inclusive até diretamente com o anzol, tá? Já deixa pronto com o anzol, ok? Então fica mais essa dica para você, tá? Do que montar a sua traia de pesca, ok? Não se esqueça de inscrever no nosso canal. Se você perdeu algum vídeo, aqui em cima eu estou colocando para você ir para a nossa playlist, onde você vai assistir todos os nossos outros vídeos, tá? Se inscreva no canal, comentem, tá? Pode deixar sua dúvida aqui embaixo no vídeo mesmo, a gente dá um jeito de responder, no caso vou responder para você, tá? Curta a nossa página no Facebook, também está muito interessante, e visite o nosso blog, ok? Um abraço, tchau, tchau!